Agora pediu para vir no telégrafo de novo. Não sei o que, que seria aqui. Mas vamos lá. O que, que eu teria que fazer agora, né? Porque. Será que eu vou ter que pôr al alguma outra mensagem ali agora? Tem que ser sempre aquela mensagem lá, né? I have placed the photo where requested, so I need to find the right words to caraca, communicate. Ah, eu tenho que encontrar as palavras it. certas. Oh, and I need to remember the code word. E agora? E agora, o que que eu teria que colocar aqui? Opa. I have to start every message with the code word. Ah, tá, tem o um código lá, né? O código é? Ai, caraca, para lembrar do código agora é Chamas na cidade, é isso não? Espera aí, tira esse aqui, né? Espera que eu vou tentar lembrar. Cara, essa parte aqui eu não esperava que, que fosse abrir, hein? Essa parte envia ao menos aqui mudou, né? Não é sete igual lá, aqui é seis palavras. Cidade em chamas, era isso que a gente tinha que colocar? Eu acho que era. Já que pra me enxergar aqui tá super difícil, cara. Ó. Cidade. Cidade em chamas. Até aí, beleza. Agora, o que, que eu tenho que colocar mais aqui? Não sei. Não sei o que eu colocaria aí. Mapa? Será que seria isso? Mapa Rio? Agora me pegou, né, cara? Porque, ó, tá lá. Putz. Será que seria mapa? Opa, não. Deixar não. Mapa é ali, ó. Mapa Rio? Colocar câmbio no final. No final. Claro que Será que seria isso? Mapa Rio, câmbio final? Câmbio desligo? Será, cara? Entregue? Ah, ela falou para colocar câmbio, eu não câmbio desligo. Atingue. Essa. Não, não, isso não ó, essa parte eu já não. não sei, ó. mapa entregue. Ah, peraí. A foto do mapa foi posicionada. Peraí. A foto do mapa foi posicionada. Eles querem que coloque isso. Então eu vou ter que pôr sempre isso aqui, né? Cidade em Chamas. E aí, coloca a foto. Onde tem ali a foto? Ah, não tem, né? Então vamos, foto, não é isso? Foto. Do, também não tem. Então, foto, mapa, né? Aí depois, foi não tem ali. Tem? Eu não estou enxergando foi. Não, então posicionada só, né? Posicionado e aí no final a gente sempre tem pouco câmbio né ou seria câmbio desligo dessa vez foi foi caraca velho olha isso meu deus cara aí ó Renato ó cidade em chamas foto mapa posicionado meu pai do céu vamos lá Essa parte eu já ia falar. Essa parte é chatinha, hein? Ah, não, cara. Pô, eu segurei. Ah, mano. Eu vou falar pra vocês uma coisa. Se isso aqui voltasse desde o início, tinha nego que ia pirar. Ia quebrar o console, ia quebrar o PC. Se voltasse lá do iníciozinho. Ó. Nossa! Agora a gente vai ter que decifrar isso aqui. Ai, que preguiça. Essa partezinha aqui é a pior de todas. Essa parte aqui. Tá, vamos ver a tabela aqui, cara. Ó, a tabela. Tracinho, ponto, tracinho, ponto. Ponto, tracinho, espaço, tal. Ali é... Carme. Carme tem lá em cima. Carme. Tem. Tanque, ó. Aqui, ó. Carme é tanque. Esse outro é... Ponto, tracinho, dois pontos, traço, ponto, traço, ponto, espaço, ponto, traço, dois pontos, ali já é CLC, tá? Então aqui é CLC. Tem CLC? Caraca, é LCL, perdão, LCL, aqui, galera, ó. Tanque localizado. E o K, o outro é um K, tracinho, ponto, é um k. É uma letra só. Ah, câmbio, câmbio. OK, OK. I should confirm that I've understood their message with received. Tá. Que ela entendeu, então ela tem que enviar Ela tem que enviar duas palavras? Câmbio desligo, seria isso? AR. All at over at the end to make it clear that I have finished. Ah, colocar câmbio. Ah, então. Pra tudo ela tem que pôr aquilo lá, então, né? Cidade em chamas, né? Foi falado isso, né, cara? Eu que. Ó, cidade. Em chamas. Agora seria só câmbio no final ou câmbio desligo, hein? Tem dúvidas, hein? Não, não, this doesn't seem clear to me. I need to find the right words. Cara, eu acho que seria então cidade em chamas, chamas, câmbio, desligo, né? I'll add over at the end to make it clear that I have finished. Olá, vou colocar câmbio no final. Cidade em chamas. Ou seria isso, né? ou será que ela tem por alguma outra coisa recebido alguma outra coisa acho que não né não não isso não parece claro para mim eu preciso encontrar as palavras olha se não é câmbio eu desligo não sei cara o que que seria aí seria recebido será acho que não né recebido lad over at the end to make it clear that i have finished essa parte que pega né porque aí você não você fica meio perdido né ah lá ó o que a gente tem que colocar lá ó cidade em chamas recebido eita recebido duas vezes cara ele tem recebido duas vezes será que vai assim mesmo Um pouco estranho, né? Recebido duas vezes. Ó, duração, que que é? Ah, eu acho que não pode ter recebido duas vezes ali. Impossível, cara. por que, que tá lá? Ah, deu certo, deu certo. Nossa Senhora, olha o tamanho disso. Meu Deus, cara, que isso. Caraca, olha o tamanho disso. Eles ficam mandando também pra gente de retorno. Cara, é muita coisa que eles mandam. Pô, você fica meio perdidaço, né, cara? Mas tudo bem, vamos ver o que significa isso aí. Ó. Ali, eu acho que é TRV. Tem TRV aí? RV. Cara, tá muito escuro para mim. Tem ó lá encont encontrar. Deixa eu pôr todas primeiro aí a gente vai fazendo todas aí. Vamos lá. Ali seria o quê? Pontinho, traço. Aí, pontinho, traço. Aí tem um pontinho também do lado, né? Ah, tá isso. Dois esquinhos. Tá. Ó, esse aí, o segundo, seria ARM. Tem lá em cima? a é? Tem. Cara, o outro é mais longo ainda. Vamos ver. Tracinho, dois pontos, espaço. É um tracinho, dois pontos junto, né? É. Aí você tem um ponto, dois tracinhos, um ponto, espaço, um, dois, três. E separado você tem o um traço. Rapaz, o negócio é muito complicado. Esse negócio aqui de usar o telégrafo, né? Cara, aí seria DPST. Cara, que longo DPST isso tem? Nossa, tem sim, depósito. E o outro, vamos lá para ver o que, que é o outro. O outro tem três pontinhos, um tracinho junto. O outro é tracinho mais ponto. Mais tracinho, mais ponto, espaço, tracinho, mais ponto. Seria uma outra. Aí já seria VCN. Tem VCN aí? Bora ver primeiro, né? Senão a gente tem que decifrar de novo. Tem, VCN lá embaixo, perto. Tá bom, tá bom. Então o último é tracinho, três pontos junto, espaço, três pontinhos junto. Não, três pontinhos. Traço, ponto. Traço, ponto. Seria o quê? BSC. Caraca, tem BSC aí? Tem. Tá. Então vamos lá. TRV. Ai, ai, ai. Cara, isso aqui é muito complicado. E tá muito escuro ali. Primeiro é TRV. TRV tá lá embaixo, ó. PRV encontrar ARM agora ARM ó ARM agora é DPST depósito e depois é VCN VCN ah perto ali ó perto BSC o que que é BSC cara Floresta? Cara, eu acho que é isso, velho. Vamos ver. Será que é That isso? Né? Ah, peraí, isso não faz sentido. Ah, tá. É que tem mais ali, né? Ah, eu não tinha visto. Embaixo tem lá um tracinho um ponto tracinho junto. Ah, então a gente tem um K ali. O que, que é o K? Câmbio. Esqueci de pôr câmbio, cara. Tá. Então é isso mesmo, galera. TRV. TRV. ARM, lá em cima. Armas. Então é encontrar armas. DPST agora. DPST. Ai, ai. DPST, meu Deus, cara. Pra quê? Fala pra mim, pra que ter que usar isso aqui? Depósito. Tá. VCN tá onde? Lá embaixo, né? Pra que ter que usar o telégrafo, cara? Fala pra mim, pra que isso? É BSC? É Isso não, né? Tá, agora tem o BSC também. Caceta. Floresta. E agora é o K. Câmbio. Maybe there's a better way to put it. Ela falou, talvez tem um jeito melhor. Não entendi isso. K, seria o K seria o último, né? Será que tem alguma coisa errada? Primeiro, será que tá errado ali? Vamos dar uma olhada, ó. Tem um espacinho. Depois tem três. Cara, vou dar uma olhada aqui, cara. Ó. Separado. Tracinho, dois pontos para cima. Ok. Aí aqui tem... Ali tem um tracinho, dois pontinhos. Ok. Um pontinho. Dois traços e um ponto. Tá, três pontinhos e um tracinho. Até aqui tá certo, ó. Ali tem três pontinhos e um traço, OK? Aqui tem um traço, um ponto, um traço, um ponto, um traço, um ponto. Ah, e aí tem que separar aqui, né? Aí separou, traço e ponto, OK? E ali tem um traço, três pontos junto. Três pontos separado. Depois tem traço, ponto, traço, ponto. OK. Depois tem traço, ponto, traço. Cara, seria isso mesmo, TRV. O que seria TRV lá, ah, ó. Vou falar para vocês, hein? Essa parte é complicada, hein? Ó, TRV. TRV é o primeiro. ARM é o segundo. ARM. Se ficar vermelhinha, é porque tá certo, será? Acho que é, né? DPST. Seria esse aqui. DPST. Ó, ficou vermelhinho, ó. O outro seria VCN. VCN. Ó, oh, ficou vermelhinho encontrar armas depósito perto. Tá, e o outro seria o quê? BSC. BSC é floresta, né? Tá. E o outro seria o K. Por que que não vai? There's a weapons cache in the woods. Um depósito de água na floresta. In my woods. Ah, ok. okay. Acertamos we'll mais for. uma do telégrafo. Let's respond received again. Envie. Envie ao menos duas palavras. Cidade em chamas de novo? Meu Deus, cara. Isso aqui eu vou te contar, hein? Porra, tá de brincadeira, velho. Meu pai. Tempo câmbio? Será? Não, não, isso não parece claro para mim. Eu to encontrar as palavras words. Caraca, só Cidade em Chamas? Eu vou falar no final para deixar claro que eu tenho terminado. Hum, peraí. Tá, ah, Cidade em Chamas é o código, né? Então vamos por Recebido, Câmbio. Recebido, Câmbio. Ok. Ah, não. Brincou, cara. Que eles vão mandar outra coisa. Ah, não. Para, velho. Para. Vamos pôr, vai. Pontinho, tracinho, dois traços, ponto de novo. Traço, traço, dois pontos, passo, traço, traço, dois pontos. Meu Deus, velho, para que tudo isso? Nossa! Um, dois, três, passo, ponto. Passo, um, dois. Para com isso, velho. Um, dois, ali é o quê? Ponto, traço, traço. Ponto. Ponto. Traço, dois pontos. Caraca, velho. Peraí, deixa eu ver tudo primeiro, depois a gente vai, né? Cara, que situação, velho. Um, dois, três. Tá, o outro é ponto, traço, dois pontos. Ponto, traço, dois pontos. Aí depois é traço, ponto, traço, ponto. Aí fecha, né? Nossa, só o último. Tanto que tem o último: traço, ponto. Traço, ponto. Espaço. Ponto. Traço, ponto dois pontos, né? E depois três. É, três traços, né? Então é junto. Traço, ponto, traço, ponto. Ponto, traço, dois pontos. Tá, até aí. Então tem mais dois lá embaixo. Meu Deus. Traço. Ponto, traço, ponto. Espaço. Dois traços, espaço, dois traços. Fecha. Agora tem o último. Ponto, traço, espaço. Ponto, traço ponto. É isso? Caraca, velho. Você é doido. Vamos ver se tiver certo. Ó, o primeiro é PZZ. Tem PZZ ali? Se não tivesse, eu tenho que procurar de novo. Tem. Caraca, velho. Esse final 2 aqui tá ficando complicado pra gente, hein? PZZ. Ficou rosinha, então quer dizer que tá certo. BNDPL. BNDPL. Meu Deus do céu, isso existe aqui? que é Não tem isso aqui. Não tem, cara. Então, o segundo tá errado. Nós vamos ter que decifrar esse segundo aí de novo. O segundo, ó, traço três pontinhos. Traço um ponto, traço dois pontos. Então, peraí, peraí. O primeiro é praça, né? É PZZ. BND, cara. BND. Tem BND aí? Tem. BND ali, ó. Bandeira. Nossa senhora. BND. Agora, PL. Eu misturei, eu juntei os dois. PL. Rapaz, isso aqui é difícil, hein? PL. LC. LC. Poste de luz, então, seria. C L O Fechado, C L O. C -M -M, tem, tem, C -M -M, tem também. E a R. Câmbio desligo, pelo amor de Deus, cara, okay, chega. So, after there, I will place a flag on task. Easy peasy. Cara... Galera, essa foi a segunda vez que a gente vem no Telégrafo Punk demais. Eu espero que vocês curtam aí. Deixa aquele like aí, compartilha com a galera que não tá conseguindo achar, cara. Vocês viram aí que eu fiz na raça, né? Caramba!